Muito bem, queridos alunos e internautas. Começando aí mais uma semana. Chegou a, o Rafael. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Muito bem, turminha. Estamos aí. Deixa eu só verificar o nosso áudio. Aí, certo o áudio aqui? Eita, eu estou me ouvindo de algum lugar. Deixa eu ver onde está vazando meu áudio aqui. Achei. Opa, ixi, tem um monte de áudio aqui, agora foi, muito bem turma, agora tá, tá essa loucura de áudio, já viu né? Muito boa tarde, boa tarde Rafael, boa tarde Fernando, boa tarde Grand Peter. Muito bem, estamos aí todos juntos novamente nessa segunda-feira, boa tarde Giovana Legal, hoje então pra gente falar um pouquinho da cinética química, então bora lá enquanto a galera tá chegando aí Então, deixa eu só lembrar o que a gente fez na semana passada Uh, a gente está numa sequência aí de lives, né? Graham Painter falou, cinética química está inserida no equilíbrio químico, pois é. Então, nesse sentido aí, só, então, para chegar na sua pergunta, é, semana passada nós vimos a termoquímica, né? Então, nós vimos todas as relações. Boa tarde, Débora. Do processo de absorção e liberação de energia na forma de calor das reações químicas, né? Isso para dar pano para manga para falar hoje da cinética química e, enfim, na semana que vem, a Uhul a gente chega no equilíbrio químico, né? Então é basicamente essa sequência que a gente utiliza para fazer o estudo correto, né? Dessas áreas. Então a gente tem que saber bem de termo, para saber bem de cinética, para entender o equilíbrio químico. Então, Grand Painter, espero que você esteja falando o seu nome, seu nick, corretamente aí para a gente chegar, então, nessa sequência. Beleza, turminha, como é que vocês estão? Cara, me comentem aí no chat como é que vocês estão. Aqui em São Paulo, tá bom, parou. Semana passada tá chovendo pra caramba, né? Fez frio. É, essa semana já tá mais. Bom, tá. o tempo tá, tá, tá firme aí. Só tá frio aqui em São Paulo. Mas vamos que vamos. Beleza, Grão peito, Entendeu? Então essa sequência que nós temos. Legal. Então está gente tá, é, aí com friozinho mesmo. Mas vamos pra cima. Vamos lá ver o que, que a gente tem. Estamos próximos das, de começar as provas, né? Muito bom, vai comentando aí qualquer coisa, eu estou acompanhando vocês aqui pelo chat, beleza? Deixa eu ver aqui a nossa lozinha pra gente começar a falar do processo de cinética química, boa tarde Ellen, e ver o que, é que a gente precisa saber sobre esse assunto, fala João, cai bastante no Enem, né? Bom, cinética química, a nos conceitos de cinética, né, cara? Parece, assim. Agora, aquela cinética mais bruta mesmo, de fazer cálculos, tipo de coisa, não aparecem tanto, né? São mais, lembra, sempre questões do Enem são aquelas relações que a gente tem, uh, sempre envolvendo o nosso cotidiano, o nosso dia a dia. Então, essa parte acaba aparecendo muitão mesmo, não tem como fugir. Certo, Alexandre? Boa noite. Boa tarde ainda, Alexandre. Boa noite. Já, já, já já. a gente aí chegar, não ser de, dependendo de onde você está falando. De onde você está falando, Alexandre Carlos? Aí você esteja em outro lugar, vai saber, né? Então, aí pode ser já à noite. Mas aqui em São Paulo, 16 horas e 48 minutos dessa nossa segunda-feira, dia 3 de outubro. Muito bem. Então, voltaram direitinho aí, né? Então, nós temos segundo turno ainda para presidente, né? Aqui em São Paulo também vai ter segundo turno para o governo do estado. Enfim, ainda vamos passar pelo, pelo segundo turno, certo? Muito bom, aparece muito de cinética química na FUVEST, Rafael. Rapo ah, Então, cara, cinética química. É que a FUVEST é aquela caixinha Goiânia, Goiânia é sempre calor, né? A FUVEST é uma caixinha de surpresa. Então sempre é bom saber sobre cinética química sim para Fuveste. FUVEST não tem como, né? É... A gente tem que saber aí especificamente. O que, que, né, que envolve todos esses conceitos não tem como, né? Então, cinética e equilíbrio, equilíbrio químico é muito mais do que a cinética química, mas sempre tem a sua incidência. Eu, né, detalhe, né? Tem um ano que aparece mais cinética, tem um ano que aparece mais aí, né, o equilíbrio químico, então eles vão mexendo com essas coisas, beleza? Mas de qualquer jeito, o FUVEST é só sofrimento, FUVEST é sempre um sofrimento, não tem como, né? Mas dá para resolver, tem provas muito piores, inclusive, do que a FUVEST Fala Valkyria, mas tem aí, é, é, então tem provas muito mais chatas do que a FUVEST, mas dá para gente resolver ela numa boa, certo? É que FUVEST já dá, bate aquele medinho, né? Você fica com medo, você fala, meu Deus, é FUVEST, é FUVEST, é FUVEST, mas dá para a gente ir tranquilo resolver esta prova, certo? Então bora lá, turminha, vamos ver o que, que temos aí, o que nos reserva a cinética química, bora fazer uma revisão zona desses processos, né? Então, olha só, a gente pode falar que, inicialmente, fala, fala João Pedro. Tudo bom aí com você, cara? Beleza? Boa tarde, boa tarde para você também, bora lá. Ó, a nossa cinética química, o que é que ela vai falar para gente, né? Então, a gente pode indicar, como a gente estuda lá na cinética da física, especificamente, que é a velocidade da reação, né? Então, a gente pode falar, olha, estamos estudando cinética química? Então, estamos estudando velocidade aí de reação química, certo? Bom, de um modo geral, a gente fala assim... Mas, muitas vezes, é até preferível, quando se fala de cinética química, que falar sobre processos de rapidez, né? Então, você tem aí o quão rápido é uma transformação. Fala, Júlia, muito boa tarde para você também, né? Então, rapidez aí de reação química. E, nesse sentido, a gente pode falar que é a rapidez de conversão dos reagentes nos produtos. Então, quando a gente tem uma reaçãozinha química, né? Nós vamos ter lá os nossos reagentes, certo? todos eles transformando-se então nos nossos produtões. Então reagente transformando-se em produtos, né? E a gente sabe uma coisa importante. Toda vez que nós estamos observando uma reação química acontecendo, a gente vai ver que os nossos reagentes, eles serão consumidos ao longo do tempo, né? Então eles vão sendo aí gastos, a sua quantidade vai diminuindo ao longo do tempo. Então a gente pode até falar que, ó, diminui a quantidade que você tem dos nossos reagentes. E por outro lado, em relação aos nossos produtões, eles vão sendo formados, produzidos, né? Então, formados aqui ao longo do tempo, e sendo assim, a quantidade que você tem desses caras vão aumentando. Isso é uma coisa super importante para que a gente já comece a entender a cinética química, né? Por quê? Quando se coloca um gráfico, muitas vezes é comum aparecer os gráficos, Não, Nós temos gráficos de quantidade em função aqui do tempo. Como a gente quer saber a rapidez das reações, fala-me hoje nuclear. Seja bem-vindo novamente aí à nossa live, né? Quando a gente está observando então a cinética química, a gente tem que observar, evidentemente, qual é a relação, a rapidez que você tem de consumo ou de formação ao longo do tempo. Então saber quem é consumido e, consequentemente, quem é formado, é super importante para a interpretação correta desses nossos diagramas, desses nossos gráficos, certinho? Essa quantidade que você está observando aqui no eixo y, ela pode ser uma massa em gramas, né? Pode ser, por exemplo, um volume em litros. Pode ser uma relação de massa por volume, que é a concentração. Né, concentração comum, ou então a concentração em mol por litro, enfim, qualquer relação que você tenha de quantidade aqui pode ser observada no eixo Y e também aqui no eixo X, qualquer unidade de tempo. Né? E dependendo da reação, fala, Eric, claro, dependendo da reação você vai ter uma unidade de tempo mais conveniente, certo? Então o que acontece? Você consegue observar que um dos componentes começa numa quantidade alta, vou colocar aqui nesse ponto, numa tá? quantidade alta, depois ele vem decaindo, decaindo, decaindo a sua concentração certo? Então, fala, fala, fala Eric, boa tarde, boa tarde pro chat aí, o Eric tá mandando mensagem, legal? Então, tá aqui quando a gente vê que, então, a quantidade tá decaindo, como é o gráfico mostrando aqui nós já sabemos que esse cara representa o nosso reagente, que em qualquer reação, a quantidade dele ao longo do tempo vai diminuindo, certo? Perceba aqui que no meu gráfico, ó eu não estou indicando, por exemplo, que ele vai zerar a quantidade, mas ele poderia zerar, né? Ele poderia começar lá, então, de uma quantidade alta e vem aqui no certo tempo e acabar por completo, tá? Então, caso você fique olhando, fique com dúvida, fala, oh, professor, mas esse gráfico aqui, ele não vai zerar? Então, vamos supor que nesse tempo aqui máximo. Ainda tem reação para acontecer, então ele não zerou, não consumiu totalmente, tá? E então os nossos produtos, ó, vão começar aqui do zero e vai, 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 vai aumentando, né? Então esse é um gráfico extremamente importante para quando a gente olha essas reações químicas. É claro que aqui eu estou te colocando, né, ó? É. Aqui em vermelho já é o reagente, aqui em azul já é o nosso produto. Então, consequentemente, eu sei quem é quem. Mas no gráfico, na hora da prova, ele não indica não, né? O cara é curto e grosso, e fala pra gente, olha. Então, nós temos aqui o reagente vai, né, determine, aliás, ele pergunta para você, quem é o reagente, quem é o produto. Então, você tem que saber por essas variações. Fechou? Né? Fala, Tiagão, boa tarde, boa tarde para você também. Lembrando e puxando já uma, né, aquilo que a gente viu, fala pingmelet Elétrico, vixe, Maria, não sei se eu consigo. <laughs> não sei se eu consegui ler corretamente. Pingui ou Pinguim Elétrico. Agora sim, pô, sempre, <laughs> sempre que junto, um monte de coisa. Pinguim elétrico. Nossa, pinguim elétrico. Foi mole. né? Fala, <laughs> pinguim elétrico. Boa tarde para você também. Desculpe aí para demorar para ler tudo junto. Os influenciadores, diz o João, de velocidade da reação seria a temperatura, pressão e concentração. Vamos ver, João, vamos ver daqui, porque a gente tem que considerar como é que primeiro uma reação química acontece para a gente conseguir falar, olha, como é que então você tem a influência dessas nossas, uh, desses fatores que vão justamente variar a velocidade, né? Então, tá aqui, ó. Beleza? Lembrando, então, rapidão da aula passada que nós vimos, né? É, quando nós temos aqui os reagentes, as ligações ainda são quebradas. Fala, Júnior, boa tarde para você também. E nos produtos, nós temos as ligações sendo formadas. Lembra que a gente pode calcular o delta ΔH especificamente fazendo, né? Pela energia de ligação, saldo energético, quantidade de energia que foi quebrada e toda vez que quebra a ligação é ainda, toda vez que forma a ligação é isso, beleza? Só para a gente relembrar aqui rapidinho. Bom, o que, que então nós podemos fazer também? A gente pode calcular a velocidade média, igual que vocês calculam lá, por exemplo, na física, né? A velocidade média que você tem de um determinado componente. Pode ser do produto ou do reagente. Então, de um modo geral, na química, na cinética química, a gente vai calcular isso aqui em módulo. Para não ter velocidades negativas. Fala, Fabiola, boa tarde para você também, né? Então, nós vamos ter aqui uma variação da quantidade, certo? Pela variação do tempo. É o que vocês veem lá na física, não é? Quando vocês estudam a cinética química, a velocidade média das reações é dada por delta S sobre delta T. Aqui a gente fala delta quantidade, dependendo da unidade que você tem, pela aí quantidade do tempo, sim? Então traduzindo aqui, a gente vai falar que nós temos a quantidade, já que é um delta, né? Quantidade final que você tem, né? menos a quantidade aqui, certo? Quantidade Inicial, muito bem. Então essa é a variação que a gente vai ter. Ô Igor, por que que então se coloca o delta aqui no meio do caminho? O delta é colocado? Eita, fala aí, Rabi. Muito bem, Teresina. Deve estar um calor danado aí, em Teresina, né? Muito bom. Nossa, deve ser gostoso demais, calorzinho. Quer dizer, calorzão, não muito, né? Mas um calorzinho sempre é bom. Então nós temos aí a variação da quantidade que você tem em final menos a quantidade inicial, certo? pela variação do tempo. Então a gente pode considerar lá o tempo final do processo menos o tempo inicial. Aqui não tem nem mistério, né? Da <laughs> gente tem essa variação mesmo, tempo inicial, tempo final. Pega a quantidade que você tem lá no final, subtrai da quantidade inicial você tem, então essa variaçãozinha, certo? Igual muito semelhante que a gente faz lá na física, né? Deixa eu trazer aqui mais para baixo para não ficar confuso. Beleza? Então, assim que a gente pode calcular a velocidade média dessas reações. Tranquilo? Muito bom. E uma coisa interessante aqui, né? Quando se calcula a velocidade média, a gente pode também observar a proporção estequiométrica de uma reação. Então, por exemplo, se nós tivermos aqui uma reação química, né? A, dando como produto 2 do B. Então, essa é a proporção está dizendo para a gente que a cada um mol do A, nós vamos ter aqui produzido um total de 2 mols do nosso B. Sim? Uma coisa importante é que, se nós tivermos a velocidade média, por exemplo, ó, a gente vai ter lá 2 mols. Por litro segundo. Essa é a velocidade média que nós temos do consumo do nosso reagente A. Então, a gente pode calcular a velocidade média em relação ao B pela proporção estequiométrica. Quando um do A é formado, 2 do mol, aí 2 mols do B a, aparecem na reação. Né? Então, se a velocidade de consumo é 2 mol por litro aqui, lá vai ser o dobro, vai ser o, a velocidade de aparecimento, no caso, 4 né? mols por litro segundo. Né? Então, a gente tem essa relaçãozinha aqui fácil. né? Ah, lembrando. Acabei não comentando. A gente utiliza o módulo aqui só para não cair em velocidades negativas. Ah, não tem problema de falar em velocidade negativa, mas é que o químico às vezes acha estranho falar que é uma velocidade negativa. O indicativo ali do menos, o sinal menos, só estaria falando para a gente que a seria de consumo do nosso reagente. Só isso, né? Então, ó, sabendo a velocidade média que você tem de um determinado composto né, na reação, você consegue calcular do outro através da proporção estequiométrica cada um deles. Fechou? Essas são as reações mais fáceis que a gente tem os processos mais fáceis da cinética química inclusive dá uma olhadinha nesse exercício aqui de uma 15 ó que aqui de São Paulo ele fala para gente que numa certa experiência a síntese do cloreto de hidrogênio fala Tiagão caso tenha um catalisador no meio ele aparece nos gráficos então naquele gráfico quando você observa aqui daí não né ele só mostra para gente o catalisador mesmo quando a gente tem a relação da energia de ativação que eu já te mostro então Beleza? Então, olha só, nessa questãozinha do Mackenzie, ele fala que numa certa experiência a síntese do cloreto de hidrogênio, lembrando que o hidrogênio aqui é o nosso HCl. Eu falei, Igor, mas não é ácido clorídrico? Ah, tem esse detalhezinho, hein? Então, ó, a gente vai falar HCl que pode ser gasoso, lembrando que todos os hidrácidos são extremamente voláteis, então você vai chamá-lo simplesmente de cloreto de hidrogênio, certo? Cloreto de hidrogênio. Agora quando estiver em solução aquosa, esses ácidos de arrênia só aparecem mesmo quando estiver em solução aquosa. Aí você vai chamá-lo especificamente de ácido clorídrico, né? Então está aí terminação hídrico para os nossos hidratos. Então, é um detalhezinho importante que às vezes aparece e a gente acaba não se atentando. Então ele fala que, ó, a quantidade de cloreto de hidrogênio ocorre um consumo de 3 mols aqui do gás hidrogênio por minuto, certo? E ele quer saber então da gente ó, a velocidade de formação do cloreto de hidrogênio é igual a quanto? E aí ele colocou o dado aqui sobre a nossa reação. Então a reação diz: meio mol do gás hidrogênio reage então com meio mol do gás cloro, formando um mol do HCl. Uma coisa importante: aqui ele está falando ó, que nós temos 3 mols por minuto, certo? Então é importante que a gente observe nas alternativas se também você tem minuto aqui, que é a unidade. Certo? Então é muito importante que você tenha essa relação, senão a gente vai ter que fazer a conversão do tempo, né, da unidade de tempo para aquilo que ele pede. Então é só, ele falou que o dado a velocidade, a velocidade média que você tem do hidrogênio, então do gás hidrogênio H2. É equivalente aqui a 3 mols por minuto. Então são 3 mols do gás hidrogênio para cada minuto da nossa reação, beleza? Já te vejo aí sua pergunta, pinguim. E aí a gente observa o seguinte, olha, pela proporção estequiométrica da reação, né? Ele deu do hidrogênio que é do HCl. Ele está falando para a gente o seguinte, ó: a cada meio mol do gás hidrogênio, a gente consegue a formação de um mol do nosso cloreto de hidrogênio HCl, certo? Então, uma relação de um em relação ao relação ao outro dobro, né? beleza se nós tivermos então aqui ó, a velocidade de 3 mols do gás hidrogênio para cada minuto a gente pode calcular então qual a velocidade média que você tem de aparecimento ou formação do ácido clorídrico né então velocidade média do HCL fazendo pela proporção estequiométrica vai ser 3 lá vezes 1 tudo isso dividido por meio certo? E dividido por meio é a mesma coisa que aí multiplicar por 2, certo? Então, a gente pode falar que é equivalente a 6 mols para cada minuto. Então, ele fala para a gente no item A. Ah, é 1 um mol por minuto? Não. 3 mols por minuto? Também não. 2? Então, muito menos. Na letra E, 1,5? Um acho e que não. Então, é o dobro da velocidade de consumo do gás cloro. Fala, ah, mas isso aqui a gente não calculou para o cloro. Mas como a proporção estequiométrica... Ó, é meio para meio, ou seja, um para um, né? Do gás hidrogênio para o gás cloro. Então a gente pode falar que é também o dobro em relação aqui do gás cloro para o HCl. Então ficamos com a alternativa letra D de dum-dum, certo? Bem tranquilo, bem direto, tudo bem? Dá uma olhadinha no que vocês estão comentando aqui no chat. Oh, se uma substância acelera a reação e seu nome é catalisador, diz o pinguim elétrico, qual seria o nome de uma substância que deixa ela mais lenta? E seria um retalhador? Então, pinguim, é difícil nesse sentido você adicionar uma substância né, para que você retarde uma reação química, certo? Isso é bem, bem difícil acontecer. Né? É, adicionar alguma coisa para fazer com que a reação se torne mais veloz faz muito sentido, mas o contrário não. Quando se quer retardar, então, uma reação química, o que você pode fazer é mexer nos parâmetros termodinâmicos da reação. O que você pode fazer então é, por exemplo, como a gente vai ver no caso mais para frente, que a diminuição da temperatura faz com que as velocidades se tornem mais lentas. É igual eu aqui, ó, em São Paulo, né? Ao contrário da Rabtar tá lá em Piauí, em Teresina, tá um calorzão, né? Aqui em São Paulo tá frio, você fica lento, fica com preguiça, então tem essas diferenças. Mas a gente comenta com calma aí. Então não teria uma adição de uma substância para fazer com que a velocidade fosse menor, tá certo? Bom, o João fala, prof, numa segunda fase da Unicamp, para ser mais específico, vale mais a pena escrever o íon hidrônio como H ou H3O? Bom, ali, João, é complicado a gente falar no sentido assim, melhor você sempre utilizar um ou sempre utilizar o outro, né? Então, por exemplo, nessa questão que a gente viu, se a gente pegasse no contexto aqui de ácidos, né? Então a gente tem lá, o, a reação pode ser escrita como sendo HCl no seu estado aquoso, certo? A gente vai fazer o processo de ionização dele, então libera H+ no seu estado aquoso, mais Cl- também aqui no seu estado aquoso, certo? Ou então de maneira um pouco mais completa, se a gente tiver aqui HCl aquoso mais aguinha no seu estado líquido, Sim, aí vai formar no lugar o íon H3O+ aquoso, que é o íon hidrônio ou hidroxônio, né? E o Cl- continua o mesmo. Então, depende muito do que ele quer que você explique, explique desculpe. Né? Então, se ele quer que você mostre ou ele contou no texto o H3O+, é melhor escrever essa equação caso contrário, se ele não disser nada, vai na equação mais simplificada mesmo, tá? Então é sempre muito mais fácil você observar sempre o que é que ele está te dizendo e como ele está te dizendo, do que necessariamente eu te dizer, né? E afirmar para você, porque isso eu realmente não posso fazer, né? Então nesse caso você poderia muito mais ficar atento no texto, fazer, assim, ah, no texto ele está falando assim, que vai reagir. Esses dias eu estava resolvendo o um exercício das medicinas um aí com os alunos. E ele falava justamente para você né, tinha que demonstrar a reação do ácido clorídrico com a água, que era essa reação aqui, e depois fazer é, especificamente a geometria, determinar qual é a geometria do íon H3O. Então tinha que ser essa segunda equação. Mas ele falava né, para a gente especificamente qual era a reação que ele queria, tá bom? Então tinha esse detalhezinho na questão. que mais? aqui? A Ellen fala, professor, vê se, vê se eu te respondi aí, João. Na hora de calcular a velocidade de uma reação, qual aquela fórmula? É, qual aquela fórmula é K vezes a concentração ou estou confundindo? Não, é essa mesma. Essa mesma, Ellen. Isso se chama de lei de velocidade. A gente vai comentar mais para frente aqui é, na aula de hoje, beleza? Então, tá aí. Fica tranquilo que a gente vai chegar até lá. Certo? Muito bem. Respondeu. Falou, João. Show de bola. Beleza. Então, ó. Facinho, essa, as, essa é uma questão muito simples, então, essa do Mackenzie, né? Tirando a interpretação aqui, é a parte simples, calcular lá qual é a velocidade de um através do outro, considerando a proporção estequiométrica que nós temos da reação. Qualquer dúvida, pergunte aí. Né? Então, ó, já sabemos calcular a velocidade boa, velocidade média nesse sentido. Né? Que mais que a gente então, consegue observar através da cinética química? A cinética química tem um, um detalhe importante aqui, ó. Né? Vamos re, é, é, relembrar o que a gente fez. Na termoquímica, certo? A termoquímica ela tem a capacidade de dizer se uma reação vai acontecer de maneira espontânea ou não, né? Então, a termoquímica ela fala pra gente assim, ó: é, se uma reação ela é espontânea através do ΔH. Então, a gente pode considerar: se o delta ΔH, né? Não lembro se, você, se a gente considerou isso na aula, no final da aula passada, mas olha só: se a gente tiver um delta ΔH menor que zero, sim, a gente sabe que a reação ela é exotérmica. Tudo bem? Beleza? E nesse sentido, a gente vai então indicar que nós temos uma reação, certo? Que é classificada para nós como sendo espontânea. Tudo bem? Espontânea. Por outro lado, se o delta ΔH da reação for maior que zero, que é então o um indicativo da reação ser endotérmica, consequentemente, nós vamos ter uma reação que vai ser classificada como sendo não. Espontânea, certo? Então, não ali, espontânea, tudo bem? Isso daqui é uma coisa que a gente precisa combinar para ficar fácil. Então, o que, que a termoquímica está dizendo para nós? A termoquímica está dizendo para nós se, né? Especificamente, quando a gente olha para a termoquímica, é se uma reação química ela está acontecendo ou não. Como? Se é espontânea ou não espontânea, certo, Juliana? Depois você pode dar um exemplo de como calcular a velocidade de consumo dos reagentes e produtos. Beleza? É esse, é, na verdade, foi esse exemplo que a gente acabou de fazer aqui, Júlio, ó. Esse daqui é um exemplo como ele fala da velocidade. Ele falava, a velocidade de consumo era de 3 mols do hidrogênio por minuto, né? E ele dava para ir a velocidade de formação. Então a gente calcula a velocidade de formação de um para o outro. exemplo Mas qualquer coisa a gente faz um outro exercício mais para frente, certo? Então tá, ó, então a termoquímica tá dizendo a gente se uma reação química ela vai acontecer ou não. Beleza? Qualquer coisa, se você tiver alguma aí, manda para nós que a gente resolve juntos aqui, Juliana. E então, por outro lado, agora na cinética, a gente vai saber o seguinte sobre ela. Ó. Então, a cinética, ela vai indicar não mais o C, porque o C é da termoquímica. Ela vai indicar como ocorre uma reação. Isso que é importante. Né? Então, ó, como, certo? Ocorrem as nossas reações. Ocorrem a. Uh, reações químicas, beleza? Então toda vez que você estiver pensando na cinética, não é só aquela parte simples de calcular a velocidade, né? Ele está dizendo para a gente como é que essas reações químicas elas vão ocorrer. Então, nesse sentido, toda vez que alguém te perguntar como ocorre uma reação, você vai pensar na cinética química e vai lembrar: teoria de colisões, certo? Então aqui a gente tem que lembrar: a teoria de ou das, tanto faz, colisões, também chamado de choques, certo? Colisões ou choques. Só que não é qualquer colisão, não, viu? Não é qualquer choquezinho, não. São colisões ou choques chamados de efetivos, certo? Então, para que a gente tenha colisões ou choques efetivos, a gente tem que ter algumas coisas. Primeiro, ela tem que ter né, uma geometria correta e que se traduz em algo ou então um choque que é frontal, um de frente para o outro mesmo, certo? Outra coisa. Esses choques frontais, eles precisam ser energéticos, eles precisam ter energia. Também não é qualquer frontal com mais pouca energia que né, vai dar reação. Então, a gente pode falar que a energia, vou colocar aqui abreviadamente como E, tá? A energia do nosso reagente, ela precisa ser maior ou pelo menos igual à energia chamada de energia de ativação. Qualquer reação química, anote aí. Qualquer reação química, seja ela espontânea, certo? Ou não espontânea, ela precisa ser ativada, certo? Isso é uma coisa muito comum da galera acabar confundindo e é complicado, hein, meu? Sendo uma reação espontânea ou não espontânea, ela precisa ter um processo de ativação, ela precisa absorver energia do ambiente. Pra que você consiga fazer com que ela aconteça, certo? É só aqui que a live está fora de foco ou de vocês também? Ih, galera, vê aí. Porque a minha. Às vezes pode ser que a minha internet. Ixi, a minha internet tá ruim mesmo, cara. Agora que vi que tá desfocado. Tava assim sempre ou começou agora? Deixa eu ver. Pra, pra vocês também, tá? Ixi, a minha internet hoje tá uma tranqueirinha, cara. Tum, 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 tum. Deixa eu ver aqui. Tum, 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 tum. Aumenta a qualidade de vídeo. Tum, tum, tum. E aí? Melhorou pra vocês? Melhorou, melhorou. Não sei aqui, deixa eu ver, deixa eu ver. Tum, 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 tum. É, não, sei, não sei se é a minha internet que tá ruim ou então é a qualidade do vídeo. Do... Quali... Deixa eu ver, porque aqui tá tudo ok. Tá verdinho. Tá, tá. Para vocês também, tá ruim? Ei, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu consigo ver alguma coisa. Enquanto isso, vou lendo. Aumenta a qualidade, vou lendo aqui a dúvida de vocês. Para você tá ok, Júlia? Ah, tá. Essa teoria de colisões também se aplica em emissões de partículas químicas, tipo na radioatividade? Nesse sentido, eu acredito que não, Pinguim. Ah, e é mais para, nesses casos mesmos, de reações. Da reações químicas, né? Porque as reações lá, quando a gente fala especificamente da radioatividade, são reações nucleares. Então tem um pouco de diferença nesse sentido. Beleza? E aí, turminha? Tá... Coloca mais lenha para internet, é? <laughs> Vou cursar química no primeiro. Fala, Rodrigão, semestre aqui na UFPE. Que legal, cara. Muito legal, meu. O UFPE é uma balezinha. Né? Acho que eu tenho uma amiga que foi para lá, se eu não me engano. Deixa eu ver se é isso mesmo. Hum, é, acho que eu não sei se ela tá lá ou era o marido dela. Ambos estavam fazendo, na federal da ABC, estavam fazendo ah, pode... doutorado. E aí depois eles foram pra lá. E aí, turma, como é que tá? o, o Continua meio embaçado aí pra vocês. Qualidade de vídeo tá ruim. Não sei se é Porque a minha internet esses dias tá realmente bem. Tá bem com frio aqui, como a gente. <laughs> Igual a gente tá aqui, né? Deixa eu ver aqui. E aí, comentem aí qualquer coisa. Deixa eu ver aqui. Acho que voltou, né? Tá bom? Ó, eu tô vendo aqui para qualidade do. Para mim parece que tá ok. Então vamos, vamos voltar. Ó, show. O que mais, Fabíola, prof, Então, para a cinética acontecer, tá bom, tá bom, boa, boa, Juliana, tá tranquila também, Robert, valeu, valeu. Então, para a cinética acontecer em si, tem que ter esses choques no reagente e produtos. Uma correção só na sua frase, Fabíola. Para reação química acontecer, do ponto de vista da cinética química, o que a cinética diz é, para uma reação química acontecer, é necessário que você tenha colisões ou choques efetivos, né? Aí sim, Beleza? Então a frase melhor dita seria dessa forma. Então, você precisa ter essas colisões, né? E essas colisões, então, são frontaisinhas uh, e a re reação e não a cinética. Beleza? Isso. Porque, assim, a cinética estuda como ocorrem as reações, entendeu? Então, a cinética a química, ela fala: show. Fala, olha, para que então, né? Então, essa é a diferença da termo para cinética, sim? A termo vai falar assim pra gente: ó. Como uma reação ocorre? Não, ela vai falar se a reação ocorre, beleza? E, por outro lado, então, a cinética vai falar assim, como ocorre. Essa é a diferença da, do tipo de relação que a gente tem aqui, né? Uma fala se e a outra fala como, como, né? Fala, Rodrigo, professor, a polaridade influencia a energia de ativação? Não, cara, não. A energia de ativação né, são condições inerentes a cada uma das reações químicas, não necessariamente a sua polaridade, beleza? Então, tá lá. Teoria de colisões, então. Preciso de choques efetivos, choques que são frotazinhos e com uma energia ah, pelo menos igual à energia de ativação do processo. Certo? Então, isso é muito importante para a gente reconhecer as reações químicas. Bom, o que perguntam bastante nesse sentido é, ó, a gente vai pegar aqui, lembra que na semana passada a gente fez os gráficos lá da termoquímica, tá? Então, vou pegar aqui um gráfico energia aqui no eixo Y, certo? Então, nós vamos ter aqui os nossos reagentes, vou considerar uma reação que seja exotérmica. Reagentes está aqui e os nossos produtos, certo? Então, isso que a gente fez na aula passada. E a gente via que, ó, toda vez que a seta estava para baixo, apontando lá, então, para baixo, o ΔH era negativo, nós tínhamos uma reação exotérmica, tudo bem? Então, o que, que a gente vai fazer agora? Como... A cinética química fala justamente como é que uma reação química vai acontecer, a gente vai precisar agora observar o nosso, nosso eixo X, né? No eixo X aqui, Turma, a gente vai colocar o caminho ou coordenada da reação, certo? Então nós temos aí o chamado caminho, tudo bem, ou também conhecido como coordenada, certo? Caminho ou coordenada da reação. Coordenada, eu lembro muito lá da geografia. Quando o pessoal da geografia fala assim: olha, a coordenada cartesiana, a coordenada do gráfico, seja lá o que for, né? Coordenada que você tem que tomar norte, sul, sul, norte, leste, oeste, tá, tá. Então você tem essas coisinhas nesse sentido. Beleza? Então, quando ele pensa assim, a coordenada, ele tá falando de onde que a reação tá saindo, pra onde é que ela tá indo. Na minha cabeça, funciona dessa forma, certo? Então, quando você fala em coordenada, depois você pode falar de reações reversíveis. Reações reversíveis, na verdade, Júlia, a gente vai falar na semana que vem, que é justamente os processos de equilíbrio químico. Mas a gente comentar rapidinho aqui também, claro. Então, olha só. Quando você olha o caminho da reação, então o que, que a gente vai fazer? Agora a gente quer saber não só a energia do reagente e do produto, então ó, vou pegar no mesmo patamar. Aqui estão os nossos reagentes, beleza? O reg aqui. E aqui nós temos o nosso. Produtão, ó, tá aqui o nosso produto, sim? Beleza? Então, ó, como ele quer saber a coordenada ou o caminho que a reação tá tomando, então ela tá partindo do reagente e tá indo até o produto. E aqui, no meio do caminho, surge um muro, ó, e esse muro é justamente a energia necessária para que a reação aconteça, certo? Essa é a ideia. Então, ó, se a gente pegar aqui do patamar do nosso reagente, pensando na reação direta, né? Que seria a reação direta? Sempre a reação do reagente para o produto da esquerda para a direita. Então a gente sabe que aqui, ó, essa altura, sim, ela é chamada justamente de energia de ativação da reação direta. Ó, reação direta. Fechou? Então, isso é chamado de energia de ativação. Eu penso sempre em energia de ativação como sendo um muro. Se você tiver que pular um muro. Então você sabe que cada vez que seja maior esse muro, fica mais difícil chegar até lá, então no topo do muro e depois você cair do outro lado, certo? Então isso seria uma barreira energética, a energia de ativação, eu entendo como ser uma barreira, um muro energético que você tem que saltar. Quando você chega lá em cima, aí você não precisa fazer mais nada, né? Porque daqui de cima até lá embaixo Acabou, você vai gerar os seus produtos, né? Aqui em cima, turma, ó, tem um emaranhado de átomos que é chamado de complexo ativo ou complexo ativado. Então, aqui na pontinha você tem parcialmente as ligações sendo quebradas, parcialmente as ligações sendo formadas, chamado de complexo ativado, tá? Então, tá aí nesse sentido, ó. Mas eu poderia, já que a Júlia perguntou, eu vou adiantar aqui, ó, pensar na reação inversa. Como assim? Se a reação direta é Reagente-produto, então eu vou colocar assim umas cores, ó, dá uma olhadinha. Nós temos o reg aqui e o nosso prod ali, sim? Então, no sentido direto, a seta tá em vermelho, ó, sentido direto, seta em vermelho, sim? Deixa eu melhorar essa minha seta ficou muito feia. Então, tá aí, ó, essa é a nossa reação direta, fechou? E a reação inversa seria do produto, né, para o nosso reagente. Então, essa reação aqui eu chamar de inverso, ó. Inverso, Tudo bem? Então se eu quero partir, se eu quero descobrir, isso é uma coisa muito importante. Se eu quero descobrir qual é a energia de ativação, eu primeiro tenho que saber de onde eu tô saindo, né? Então no texto o cara vai falar assim para você: de onde é que você está partindo? Você está partindo do reagente para o produto, porque aí a energia de ativação tá aqui, ó, do reagente até o topo da... do muro. Você tem que pensar sempre que você tem que saltar o muro. De onde você está partindo? Do reagente para o topo da curva ou do produto. Porque se for do produto, olha a energia de ativação como muda. Ó. A energia de ativação muda consideravelmente. Sim. Então, essa daqui em verde é a energia de ativação da reação inversa. E esses dias até postei lá na comunidade, não sei se vocês viram uma pergunta falando sobre as energias de ativação. Se você tem uma reação direta ou inversa, quem que é maior, quem que é menor em relação a essa energia, né? Se, se elas são iguais ou não. Então, nesse sentido, dá para ver claramente que dependendo de onde você parte, a energia de ativação ela vai variar. Você tem diferenças nessas energias, certo? Então, o gráfico mostra isso claramente para a gente. Ó. Tem energias diferentes. Então, aqui a gente já pode colocar né, um aviso importante. Ó. A energia de ativação da nossa reação direta ela é diferente sempre da energia de ativação da reação inversa, certo? Então você tem essa diferença energética aqui. Nesse sentido, a gente pode falar que a energia de ativação da direta ela é menor, né? Ó, a linha aqui em vermelho, em relação à inversa, que ela é bem maior. Então, a gente pode falar uma outra coisa. A reação direta ela é mais rápida do que a inversa. Por quê? Porque a gente sabe uma coisa importante pelo gráfico. Quanto maior for a energia de ativação que é o nosso muro, Consequentemente mais difícil chegar ao outro lado, isso faz com que menor velocidade eu tenha, tá? Menor e velocidade. Quanto menor for então, a... quanto maior for a energia de ativação, menores serão as velocidades do nosso processo, certo? E uma coisa aqui que é importante, ó, a energia de ativação ela pode mudar de um lado para o outro, mas o delta H não vai variar. O ΔH está aqui, ó. perceba, do gráfico que a gente tinha feito sem considerar o caminho coordenado da reação, ele ficou exatamente aqui, ó, a mesma distância. O ΔH, que é a diferença de reagente para produto, nunca muda. O que muda mesmo é a diferença de energia de ativação, certo? Porque aí você tem um lado, muro, diferente em relação ao outro. Beleza, turma? Alguma dúvida até aqui? Alguma dúvida na energia de ativação? Preciso saber se tem dúvidas na energia de ativação especificamente aí, que se não, se der problema nesse sentido, começa a complicar muito, certo? Muito, muito, muito mesmo, né? Se eu tenho uma energia aí ou se eu sei calcular a energia, é importante que a gente saiba fazer certinho cada um desses processos, beleza? Diga lá, por enquanto tudo tranquilo, Giovana. Muito bem. Então vamos resolver o exercício. está tranquilo? tá ah, aí favorável para a gente resolver um exercício ó, dá uma olhada exercício aqui da Puc Minas ele fala para gente ó tem alguém de Minas aí professor a energia de ativação a energia mínima da reação são coisas diferentes bom nesse contexto Rodrigão, dá para falar que a energia mínima sim para a reação acontecer né porque é justamente é o quanto é o mínimo que você precisa fornecer para ela começar a, a formar os produtos diga lá Júlia, qual foi a sua dúvida Manda aí que a gente resolve só tudo. Júlia hoje tá com dúvida muito bom, cara. Assim que eu gosto. Dúvida, quanto mais dúvidas, melhor, cara. Ô, oh, galera, não esqueça de deixar o like aí, hein, cara. Ah, você é de Minas, pensei você que dúvida. Boa, Minas. pode que lugar de Minas, especificamente, Júlia. Rodrigão falou aí, ó. Professor, lá no começo do estudo a gente vê as transformações é, físicas e químicas. A química você não consegue voltar ao estado inicial. Então, reações reversíveis são transformações físicas. Tá, tá. Juiz de fora, que beleza, Júlia. Muito bem. Então, Rodrigão, na verdade, na verdade, né? Na verdade, assim, não é que você tem. Uh, você nunca consegue formar. Algumas reações. Né? E dependendo de como essas reações elas são feitas, você não consegue com que elas tenham um processo de reversibilidade, beleza? Ó, enquanto eu vou respondendo o Rodrigão aí, já vai dar uma olhada na questão e vai tentando matar aí para mim, beleza? Então você muitas vezes não consegue fazer com que esses processos sejam eles reversíveis. É por isso que a gente na semana que vem vai ver que os processos reversíveis, eles precisam de condições muito bem adequadas, muito bem ajustadas, né? Você tem que ter ali um sistema fechado, tudo mais. E a possibilidade dos produtos conseguirem reagir entre si para a formação dos nossos reagentes. Então, nesse sentido, não dá para a gente falar que são transformações físicas, né? São realmente transformações químicas, onde o reagente transforma-se no produto e o produto também consegue se decompor novamente, formando os reagentes, tá bom? Show de bola, Júlia! Então vamos lá, vamos ver essa questão aqui, ó. Considera a reação meio mol do gás hidrogênio para meio mol do gás iodo. Reagindo, então, dando como produto o iodeto de hidrogênio, tá? Legal. Show de bola, Rodrigão. Mas semana que vem a gente vê com calma esses detalhes, porque é muito louco mesmo, cara. Equilíbrio químico é um negócio... Nossa, é, é uma viagem bem louca. <laughs> Não tem como. E ele fala pra gente, então, ó, que esses dois reagentes transformam-se aqui no HI e ele fala que possui uma energia de ativação equivalente a 170 kJ e uma variação de entalpia, o ΔH, de 30 kJ. A energia de ativação de decomposição do iodeto de hidrogênio é. Nossa, cara. E aí, alguém já no chat conseguiu matar essa questão? Se já conseguiu aí, não vale procurar no, no, no Google, hein, cara? Não vale aí saber a resposta. Ó, como é que faz esse gráfico? Ou como é que, na verdade, faz essa questão? Já estou dando a resposta, né? Esse exercício eu acho muito mais fácil fazê-lo, né? A resolução dele pensando aqui especificamente. No gráfico. Acho que a melhor maneira que a gente tem aí é resolver ele graficamente. Vou até pegar aqui a minha régua para ficar o mais perfeito possível. Ó. Então a gente consegue fazer o gráfico aí. Alguns exercícios é aquele negócio. Se você fizer o desenho, fizer o gráfico, às vezes fica muito mais fácil você fazer a interpretação do que qualquer outra coisa, certo? Então a gente botar aqui o nosso eixo Y, vale Essa régua aqui, ela podia ser direta, né? Mas você tem que ficar girando o, o negocinho, o scroll do... Do mouse até ela chegar aqui. Beleza. Então, fazer o eixo X aqui, que é a nossa coordenada da reação. Boa! Então, tá lá. Então, ó, a gente tem aqui, sempre lembrando, eixo X é a coordenada, certo? O caminho da reação. Caminho é isso mesmo, qual é o sentido que você está tomando. E aqui no eixo Y, você vai ter a entalpia ou a energia da reação. Beleza? Então, bora. Ele falou pra gente. Sobre essa reação aqui, ó. Meio de H2, meio de 2, nesse sentido aqui, formação de HI. E ele fala que tem uma energia de, de ativação de 170 e fala a gente que o ΔH é mais 30. Então a reação, ela é endotérmica. Se a reação é endotérmica, então eu já sei uma coisa. Os nossos reagentes, né, têm menos energia. Deixa eu colocar aqui, ó. Os nossos reagentes, deixa eu ver. Melhor aqui, os nossos reagentes têm menos energia que o nosso produto, certo? Então aqui nós temos meio de H2, certo? Então meio lá do H2 mais meio de I2, esses são os nossos reagentes, né? E eles vão formar o produto. Ó, o produto aqui eles falaram que vai ter, fazer o gráfico não. Em escala certinho, né? nós temos a formação de um mol do nosso HI, certo? Então, deixa eu tirar a reguinha aqui: um mol do nosso produto, que é o iodeto de hidrogênio, sim. Entre o reagente, né? Entre o nosso reagente e o nosso produto surge aquela diferença energética que é chamada de energia de ativação. Então, tá aqui o PROD, beleza? Se toda vez, então, o Tiagão, for positivo é ainda, e toda vez que for negativa, é isso. Isso. Quando o sinal do ΔH é positivo, ΔH positivo indica processo endotérmico. E toda vez que a gente tem um ΔH negativo, indica para a gente processo exotérmico. Perfeito. Bora colocar então a barreira energética que nós temos. É sempre a diferença de energia ó, sempre a diferença de energia entre aqui um e o outro componente da reação. Prontos. Certo? Legal. Só que aí, coisa importante, ele falou que o delta ΔH aqui, né, mais 30, é esse valor aqui, ó, te colocar o ΔH. O delta ΔH é sempre a diferença que você tem entre o nosso reagente e o produto, produto e reagente, ó. Essa diferença de energia aqui, vou colocar em vermelho, ó, nessa parte, ele falou que equivale a mais 30. Olha ah lá, Tiagão, mais 30 é sempre indicativo de um processo endotérmico, certo? E ele falou que a energia de ativação é 170 da reação direta, ó. Então é essa energia de ativação aqui direta, né? Então pegar aqui lá do patamar de onde eu estou saindo o reagente até o topo da curva. Tudo bem? Então esse valor todo aqui equivale a 170. E ele quer saber então qual é a energia de ativação do processo inverso. Só que o processo inverso qual é? Partindo do HI, chegando até H2 e2. Oi, mas como é que você sabe que é o processo inverso? Porque ele fala, ó, a energia de ativação de decomposição do iodeto de hidrogênio, né? Então, se ele está mostrando para a gente o seguinte, ó, meio mol do H2 mais meio mol do I2 forma, né, o nosso HI. Então, está aqui o nosso HI. Essa reação está colocada as mesmas cores, ó, para a gente lembrar. Está aqui em vermelho, a energia de ativação em vermelho, ó. Essa reação aqui é chamada de reação de síntese, certo? Reação de síntese. E a reação de volta aqui é a reação de decomposição. Isso lá do estudo das reações da química inorgânica, ó. Decomposição, certo? Então, uma coisa importante aí, ó. Toda vez que nós temos dois ou mais reagentes formando um único só produto, a reação é uma reação de síntese. Anota aí. E toda vez que nós temos uma reação onde um único componente transforma-se em dois ou mais, você tem uma reação de decomposição. Dependente se é o sentido que você está acostumado a olhar ou não. Tem que prestar atenção nisso. Né? Então, ó, já que ele vai se decompor, se decompõe como do HI. Aí você tem que lembrar sempre, ó, é o um muro que você quer pular. Mas de onde você está saindo? Você está saindo do HI, do HI até o topo lá na curva. Ó. Então essa daqui é a energia de ativação que ele quer que você calcule, ó. é essa energia de ativação perguntada. Beleza? Quanto é que dá aí, turma? Comenta aí no chat para nós. Quanto é que dá essa energia de ativação do processo lá inverso que está ali? Na curva em verde. E aí, calcula aí pra gente, cara. O que dá energia de ativação para esse processo em verde. Tududu. Quero ver, hein? Duvido Vou ter que dar uma provocada, né? Fernandão, 140 kJ. Boa. 140 de kJ. Rafael, muito bom. A galera matando aí facinho de tudo, né? Muito bem. Tá aí. Só o Fernandão ajudando. Só um detalhezinho. Talvez seja a Ellen também. Ó. Toda vez que a gente for escrever o quilojoules, certo? Escrever o quilojoules é sempre assim, ó. O K é minúsculo, beleza? E o J é maiúsculo, tá bom? Então, 149 é corrigindo aí, tá? Então tem uma diferençazinha, ó. O K, que é o prefixo de unidade, é sempre letra minúscula, tá? E o Jule, que vem lá, é nome próprio, né? Então é J maiúsculo, tudo bem? Parece que é besteirinha, mas faz uma diferença pra gente, tá? Então, vendo o gráfico, fica muito mais tranquilo mesmo. Realmente, Rafael, esse exercício é. é a, a resolução é gráfica. Se tentar fazer, boa, Fernandão. Né? Se tentar fazer aí diferente. Não, dá para fazer, claro, mas dá muito trabalho. É, e uma, vez, uma vez, esses dias eu tava vendo um vídeo aqui de um pessoal na internet também, no YouTube, né? E o pessoal tava escrevendo litros assim, ó. Você fala, pô, mas cara, não, né? Litro é assim, não. Litro é sempre maiúsculo, ó. Sempre maiúsculo tudo bem? Vou escrever ML, ML, o M é minúsculo, o L é maiúsculo, tá? Então toma cuidado, muito faz diferença pra caramba, certo? Então tá aí. Ó, como é que vocês fizeram então esse cálculo? É só pegar. Se o aqui em vermelho dá tudo 170, né? Então a gente pode falar que tudo isso aqui 170 nada mais é que esse 30 aqui em azul com mais essa parte em verde. Então se eu já tenho 30 aqui tá faltando mais alguma coisa para chegar em 170. E essa mais alguma coisa, nada mais é que 140. Então, nós temos 140 kJ aí de energia, tá bom? Diga lá, Helen, deixa eu ver aqui. Prof, uma dúvida. Na hora de identificar a variação de entalpia pelo gráfico, poderia dar mais um exemplo? Bora lá. Então, você quer saber na hora de identificar a variação da entalpia. Então, tá. Vamos ver aqui. Deixa eu puxar aqui para o lado. Ó. Para a gente ver mais um exemplo de como é que a gente calcula o ΔH e dependendo da reação, certo? Se pedisse a energia de ativação 2 mols de HI seria 280. Ah, então, não, nesse sentido, não, tá? Ô, Giovana, desculpe. Ó, o modo como ele balanceou aqui né, não vai interferir na energia, certo? Não, não nessa energia de ativação. A energia de ativação é do processo. né? Então, é 140 kJ. Tanto é, ó, que nesse sentido ele fala é equivalente a 170 kj né? Ele nem coloca cento, cento, a quantidade de energia por mol, inclusive, né? Então você não tem essa variação aqui, ó. A energia inerente ele pode balancear até de modo diferente nesse sentido, tá bom? Então você não tem essa variação nesse caso, certo? Boa. Ó, deixa eu também gostaria de mais um exemplo. Então vamos lá. Ó, qual a dúvida, meninas? Ó Deixa eu ver aqui, pegar um gráfico, né? Vocês estão com dificuldade de verificar qual é o ΔH nesse gráfico da cinética. Então tá, vou pegar aqui, ó. A resposta é a letra C, nem vi, ó. Agora a resposta é a letra C. Me empolguei na pergunta ali, sim. Alternativa é letra C. Então vamos. Esse é o nosso gráfico da cinética, então. Ó, essa daqui é a entalpia H, e aqui é sempre o caminho ou coordenada da reação. Sim, caminho ou coordenada. Beleza. Vamos pegar uma reação que seja exotérmica. Então, nós temos o reagente e aqui nós temos o produto. Tudo bem? E lá no meio, você tem a energia de ativação. Quando a gente calcula o ΔH, o ΔH é sempre uma relação que nós temos da diferença. Show, Giovanna? Da diferença que você tem né? da energia ou da entalpia dos nossos produtos, então entalpia do produto, pela entalpia do reagente. Sim? Então não preciso nem pensar no delta. Eu sei que a gente pode pensar numa coisa. A diferença de entalpia, o delta H, é sempre dado uma pela relação da quantidade de energia do produto pelo reagente, né? Então se eu for calcular o delta H dessa reação, sempre vai ser ó, o patamar da energia ou a diferença energética de onde está o reagente até onde está o produto. Então esta parte aqui em azul, ó, é essa região que é a diferença, viu que nem estou olhando para a cor aqui dele, ó essa região aqui em azul é o nosso delta ΔH, beleza? E qual seria a energia de ativação? Pegando aqui o processo direto, ó, a energia de ativação da reação direta, né? Claro, pensando aqui na direta. É do patamar do reagente até o topo da curva. Ó. Então, olha a diferença como que é a energia de ativação para aquilo que é o delta ΔH. Deu para ver, meninas? Fabiola e Giovanna, deu para ver bem como que é a diferença de onde é que a gente pega de um para o outro? ó? Vou até pegar um outro gráfico aqui, deixa eu trazer para cá, ó. Uh, tá aqui, peraí. vou fazer um outro gráfico aqui para a gente poder fazer uma comparação, ó. Tá? vou pegar aqui então uma reação que seja endotérmica agora, para ser uma reação endotérmica, então a gente vai ter o reagente aqui, o nosso produto aqui em cima, então isso seria uma reação endotérmica, certo? Então tá lá, ó. Entalpia no eixo Y, sempre o caminho ou coordenada da reação. Então, o caminho aqui da nossa reação. No meio dos dois pinta um muro energético, que você tem que passar de um lado para o outro. Então ó, vamos calcular qual é o ΔH. Delta, delta H é a relação de energia existente entre o reagente e o produto. Então, o reagente e o produto está aqui. Ó. Essa daqui né, é a barreira, ou na verdade, esse é o nosso ΔH, certo? Vamos calcular agora a energia de ativação da reação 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 direta. Então, ó, essa daqui é a energia de ativação da nossa reação direta. Tudo bem? Deu para ver? E aí, Fabiola falou que sim. E aí, Ellen conseguiu verificar certinho qualquer é, onde é que a gente calcula cada uma das energias, né? Energia de ativação e também o delta H melhorou, ficou melhor. Tududum. Então, a questão tem que fornecer a energia de ativação e variação, só tem que verificar se é direta ou inversa. É, no gráfico ele já pode montar os dados, ele já pode fornecer aqui, ah, tanto de energia aqui, tanto de energia lá, ele pode fornecer isso, sim. Ele pode dar, como nesse exercício que a gente fez anteriormente, quais são os, os valores do ΔH, né? Não necessariamente no gráfico, a gente joga no gráfico, e ele pode. Aí a gente precisa. Ficar sempre atento se ele está pedindo realmente da reação direta, né? Deixa eu até indicar aqui, ó. Se esses, essas energias que a gente calculou são sempre das reações diretas. Então, a gente precisa ficar muito atento se ele está pedindo da reação direta ou então da reação inversa. Beleza? É isso mesmo, Fabiolo. Então, vai depender muito da reação e do texto, como é que ele quer que você calcule essas coisas, o que é que ele quer que você calcule especificamente. Tudo bem? Então, cuidado lá e atenção. Certo? A energia de ativação em uma reação direta é sempre maior que a inversa, não dá para falar, né? Então, Ellen, uma coisa importante. A gente sempre vai pensar o seguinte: a energia de ativação, certo? Da reação direta, ela é sempre diferente da energia de ativação da reação inversa. Isso a gente consegue falar. Agora, como é se é maior, se é menor? Então, é melhor, na verdade, sempre você analisar gráfico por gráfico do que a gente tentar aqui é, tirar uma bitolinha disso, né? Falar assim, ah, então sempre uma vai ser maior que a outra? No geral, né, a gente até pode considerar que sim, mas vai depender do tipo de reação. Mas eu não gosto de fazer isso, certo? Isso dá muito problema, essas bitolas, ah, não, sempre assim não. Algumas coisas quando são sempre mesmo, aí dá para falar. Mas aqui, ó, é melhor sempre falar o seguinte, se... Nós temos uma reação e tem energia de ativação, a direta é diferente da inversa, certo? E o ΔH, então até melhor, já completando aqui, ó, o ΔH que a gente perguntou lá na, na comunidade, né? o ΔH da reação direta, aí sim vai ser igual em módulo, né? O ΔH da reação inversa. Ó, o valor em módulo, deixa eu até colocar aqui uma observação, em módulo sempre vai ser igual. O que muda é o sinal, porque se num sentido vai absorvendo, no outro sentido volta liberando. Se num sentido vai liberando, no sentido aí oposto vai absorvendo, tá bom? Então vai depender muito de cada uma dessas reações. Certo? Beleza? Tudo bem, gostei das dúvidas, cara. vocês estão participando bastante. Bem melhor quando tem, assim, essa interação boa, porque a gente consegue entender melhor quais são as dúvidas do que necessariamente ficar ali só falando, ah, vamos falar assim, vamos falar assim, né? Como é que é que acontece cada uma dessas. Mais alguma dúvida aí, turminha? Sobre esses processos, o que, que vocês querem aí saber mais sobre a cinética química ou né, tudo aquilo que vocês querem saber, mas nunca tiveram a oportunidade de perguntar. Perguntem, né? Quero saber aí de vocês. Alguma dúvida, alguma dúvida? E aí? Frio ainda? Aqui tá frio pra caramba, cara. Mas, mas tamo... tamo... Estamos melhorando. Tchum, tchum, tchum. E aí? Bora? Então, bora, bora, bora. Ó, qualquer dúvida já vai mandando aí. Bom, turminha, ó, se a gente sabe, então, no sentido de que se eu tiver uma reação química, certo? Tá tudo tranquilo aí, Ela, então, beleza. Se eu sei que eu tenho uma reação química, eu sei que eu tenho que ter colisões, ó colisões. E a gente sabe o seguinte, né? Essas colisões são influenciadas por energia se eu sei que reação é colisão, colisão da reação, então eu consigo entender como é que você consegue influenciar a velocidade dessas reações químicas, né? Então, nesse sentido, ó, sabendo qual é a condição básica para uma reação química acontecer, então se eu conseguir aumentar o número de choques ou colisões efetivas que você tenha, você consequentemente também vai conseguir um aumento da velocidade, certo? então velocidade. Como é que então você consegue fazer o aumento da velocidade? É isso que então a cinética química estuda como sendo os fatores ó, que afetam ou influem tanto faz cada livro fala de uma maneira né afetam a velocidade das nossas reações químicas. Então a gente vai ver o seguinte ó para que você consiga influenciar, afetar é só você pensar no sentido. Tem que ter reação, tem que ter colisão, como é que você aumenta o número de colisão? Se nós aumentarmos a temperatura, né? aumenta a temperatura do sistema, a temperatura, como a gente viu lá na aula passada, a temperatura está diretamente relacionada com o número de colisões, né? o número de, na verdade, é, ali, a agitação que você tem das partículas num determinado sistema. Porque a gente fez o diferença, né, a diferença entre especificamente o que era o calor da temperatura. O calor é a energia que passa de um corpo de menor agitação, né, de, maior, de maior agitação, para o corpo de menor agitação. Então a agitação é medida da temperatura. Quanto maior a temperatura, então maior vai ser aí a agitação, certo? Está mais agitado. Se maior vai estar. Tá, ou se maior é a agitação, então, consequentemente, maior será também. O número de colisões. E se maior é o número de colisões, consequentemente também maior será a velocidade, certo? Então, ó, se eu aumentar a temperatura no sistema, eu aumento a agitação. Se eu aumentei a agitação, eu aumentei o número de colisões. E se eu aumentei o número de colisões, que é o que é necessário para uma reação química acontecer, consequentemente você vai ter uma maior velocidade, certo? É por isso então que a gente pensa lá a ah, gente armazena ou quando te vai cozinhar um alimento que seja ali por exemplo um alimento duro uma batata feijão você cozinha ele numa panela de pressão porque você sabe que ela consegue atingir temperaturas cada vez mais elevadas e cozinha mais rápido né o oposto também é verdade se você diminui a temperatura você vai diminuir o número de colisões por isso que a gente armazena os nossos alimentos numa geladeira porque na geladeira com a menor temperatura menor aí o número de colisões e então, menor a velocidade de degradação que você tem dos nossos alimentos. Né? Então, esse é o parâmetro básico que você tem da temperatura, certo? que mais a gente consegue? Ó, se, por exemplo, você tiver também um aumento da superfície de contato, ó, um aumento da superfície de contato. Cada vez que você tem contato maior entre os nossos reagentes, então maior também serão os números de colisões. Certo? Se você tiver maior contato, maior número de colisões, maior velocidade do processo. Tudo bem? E também se você tiver uma maior concentração. É verdade. Ó. Se você tiver uma maior quantidade ou concentração, claro que você tem maior número de colisões. É tipo pegar o busão lotado. Né? Você sabe quando você está no buzão lotado, você tem uma concentração de gente muito grande naquele espaço do buzão. E é por isso que a chance e a probabilidade de você colidir com alguém, com algum outro passageiro, como você, também aumenta. Né? Então você tem um aumento da velocidade nesse sentido. Beleza? É por isso, voltando naquele gráfico que a gente viu inicialmente: ó, qual é o instante onde você tem maior velocidade dos processos? Então, ó, aqui no eixo Y, a gente está considerando a quantidade, aqui no eixo X, a gente está considerando o tempo da reação. Por que, que a velocidade ela faz assim, né? Ó, da quantidade ao longo do tempo, ó, Ela vai decrescendo assim, certo? Então, se falar ah, os instantes iniciais, quando você tem maior quantidade, ó, nos, vou dividir a curva aqui em três pontos, certo? dividindo a curva aqui em três pontos, tá vendo? Então, se a gente pegar aqui, ó, do tempo zero para o tempo 1 um, e aqui tempo 2, você fala, ah, qual é a maior velocidade? Com certeza que é entre zero e o tempo 1, um, não é? Por quê? dá para ver que a tangente da curva ó, ela é muito mais pronunciada aqui do que ela é aqui do que ela é aqui por exemplo né então quanto maior for essa inclinação de, de reta consequentemente maior vai ser a velocidade e por que que nesse tempo aqui ó, inicial a velocidade é maior porque aqui você tem uma maior concentração dos reagentes no início da reação ele está começando a consumir né? ainda tem bastante agora ao longo do processo que ele vai gastando diminuiu a concentração e você tem, então, uma velocidade cada vez menor, certo? Todos esses três pontos aqui, iniciais, eles sempre vão mexer com o número de colisões. Ó. Você está notando aí que é sempre o número de colisão, sim? Mas tem um outro fator que consegue facilitar com que as velocidades, as velocidades sejam mais rápidas das reações. Como a gente viu lá no início, o detalhe era importante dessa maneira. ó. A energia de ativação, quanto maior for a energia de ativação, então mais difícil é chegar do outro lado. Menor vai ser a velocidade, mais lenta é a nossa reação. Faz sentido aí? Quanto maior é aquele muro energético, então mais, aí, né? mais lento é o processo, menor a velocidade. Faz o estilo, um catalisador diminui a energia de ativação? Perfeito, é nesse ponto que eu queria chegar. Ó. Então, o que, que acontece? Esses casos que a gente viu inicialmente, que são... Aqui, a temperatura, a superfície de contato e a concentração, todos eles vão mexer exclusivamente no número de colisões né? uh, E para que você consiga aumentar a velocidade, você também consegue mexer na energia de ativação. Então, se você fizer a adição aqui de um catalisador, né? catalisador, o que, que o catalisador vai fazer? Ele vai exclusivamente mexer na energia de ativação. Ele acha um caminho alternativo que tem uma energia de ativação menor e, consequentemente, faz com que a velocidade dos processos sejam também maiores. Você aumenta a velocidade, né? Então tem essa relaçãozinha aqui importante. Tudo bem? Então, quando a gente observa aqui o gráfico, ó, daqui a pouco a gente mata esse exercício que é da Unicamp. Ó, vou trazer aqui meu gráfico um pouco mais para o lado. Quando a gente observa aquele gráfico que a gente viu de é, energia de ativação, está aqui. Tararã. Então, eu vou pegar aqui uma reação exotérmica, reagente, que produto, você tem energia de ativação entre eles. Né? Quando você tem então a adição de um catalisador, ó, vou calcular aqui a energia de ativação do processo sem o catalisador. Né? Parte do reagente, vai até lá o topo da curva. Essa daqui é a energia de ativação sem catalisador. Né? Agora, se eu adicionar um catalisador, olha o que ele faz. Ele vai arranjar um caminho alternativo. Como se fosse um buraco no muro, e esse buraco no muro tem uma energia de ativação menor. Ó. Olha a diferença da energia de ativação do processo com o catalisador. Então a adição desse catalisador faz com que você tenha uma menor energia de ativação, e essa menor energia de ativação acelera as reações químicas, beleza? Tá certinho aí o estilo que você tinha comentado. Você tem aí essa velocidade aumentando nesse processo, tudo bem? O professor, o catalisador, diz a Fabíola, é uma substância para acelerar a reação. Cite um exemplo. Aqui a gente tem vários exemplos possíveis, como a síntese de Haber-Bosch. Um caso clássico, né? quando a gente faz transformação, por exemplo, deixa eu pegar aqui é, mais para cima. ó, Quando você tem, por exemplo, a transformação de nitrogênio, N2, gasoso, mais gás hidrogênio, gasoso, né? vai converter, então, a amônia, NH3. Essa é uma reação lenta para caramba. né? E aí você consegue, pela adição, por exemplo, de... Uh, níquel, ferro, ou então platina, ó, platina no seu estado sólido, você consegue fazer a reação acelerar. Né? Então, esse daqui é o nosso catalisador. O catalisador geralmente é indicado em cima da seta, certo? Então, esse é um caso de catálise heterogênea que você consegue acelerar as reações químicas, beleza? A química é exata, só passando para dar um oi para esse professor top que me ajudou no vestibular no passado e hoje meu colega de é profissão. O oh, que legal, cara, muito bom, química é exata. Então, tá aí, show de bola. Não, cara, deixa eu ver aqui quem que é, nem, nem conheço. Parece que tem um canal também, né, Química Exato? Então, depois a gente dá uma olhadinha no seu canal. Muito bem. Legal aí, turminha. Boa, boa. Então, a relação do catalisador e do complexo ativado. Então, né, ele vai diminuir, ele vai procurar um outro complexo ativado. Né? Ele forma um complexo ativado com o catalisador, e esse complexo ativado também né, é um caminho. É que a gente simplifica a história para falar que é um buraco, um caminho aí é, de energia de ativação menor, certo? Beleza? Então tá lá, show de bola, Fabiola. O catalisador é consumido em alguma reação? Então, Castilho, consumido... Castilho, ó, hostilho, desculpa. O catalisador jamais ele é consumido, né? O catalisador aqui, ele não é consumido. Sim, ele reage, mas não é consumido. No sentido de você não ter variação na sua concentração, certo? Consumido, beleza? Então tem essa diferenciazinha. Tiagão, uh, Giovana, nunca entendi tão bem o catalisador quando desenvolvi intolerância à lactose. <laughs> é verdade, as nossas enzimas são catalisadores ou biocatalisadores, né? Catalisadores biológicos ou biocatalisadores que fazem com que aí você tenha esses processos de degradação sejam sendo mais rápidos, né? Então tá lá, Tiagão, o catalisador em muitos dos casos se regenera no final da reação. Isso mesmo. Então, o, principalmente quando você tem, é que no processo da química não, né? Na, naquela síntese de Haber-Bosch que eu tava te mostrando, o catalisador ele fica lá paradão e a reação passa por ele. Então os gases passam por ele e ele fica parado. Agora, tem outras reações onde você tem o catalisador, principalmente nas reações biológicas, onde o catalisador ele vai reagir com algum dos componentes, faz a reação, se desconecta do, do, do do reagente ele vai transformando então em produto e volta, né? E volta para o seu lugar de origem para fazer uma nova reação. Então ele é regenerado nesse processo. O Gordon fala as enzimas podem sofrer desnaturação. Perfeito, né? O, o quando você tem uma enzima que é uma proteína com função de um catalisador, como a Giovana falou, que, é, que desenvolveu a intolerância à lactose, então por ser uma proteína, ela tem uma temperatura ótima de trabalho, né? Então, se você aumentar muito a temperatura, ela causa um processo de desnaturação ou denaturação, e se você diminuir muito a temperatura, você vai aí fazer com que a cinética, né, a temperatura é muito baixa diminui bastante a velocidade. Então, o catalisador, o biocatalisador degenera assim. Aí ele então todos os fatores que alteram a velocidade da reação influenciam para o aumento dela, exceto o catalisador que altera somente a energia de ativação. Isso. Só o catalisador mexe na energia de ativação. Todos os outros fatores vão mexer no número de colisões. Então tem essa diferença aqui que a gente está vendo, ó, beleza? Então nós temos esses fatores iniciais mexem no número de colisões: temperatura, superfície de contato, concentração e o catalisador ele aumenta a velocidade porque ele faz a diminuição da energia especificamente, certo? Gordon posteriormente ela consegue se restaurar, professor. Numa reação, catalisador sim, ele consegue entrar. É, novamente na reação. Quer ver? Tem um exemplo clássico de, de reação catalisada, que é a decomposição que você tem do ozônio, né? Então, o ozônio, ele pode reagir reagir lá na estratosfera, especificamente na destruição da camada de ozônio. Ele reage com o radical de cloro, e aí forma um radical de hipoclorito, tá aqui, esse é o um radical hipoclorito, mais gás oxigênio, certo? Aí, o radical hipoclorito, tá aqui, ele encontra um outro radical de oxigênio na atmosfera, Forma oxigênio novamente, mas o radical volta a ser formado aqui, ó. certo? Então, o que, que acontece? Esse ó, esse cloro radicalar aqui, ó, essa espécie de cloro está aqui, ela é o catalisador da reação, sim? Então, ela faz o papel de catalisador. Ó. Por que, que a gente sabe que é o catalisador aqui? Porque ela entrou na reação, fez acontecer, ó, ela destruiu o ozônio, está aqui, e ela é regenerada ao final. Então, essa é a ideia de regeneração que você tem consumiu no início, regenera ao final, volta a formação aqui, e aí o que ela pode fazer? E esse é o grande problema, né? Quando ela está na atmosfera, então ela saiu daqui, ó, ela volta a formar o ciclo, né? Então ela vai lá, volta, né? Faz a reação acontecer, e aí você tem todo esse processo acontecendo novamente. Sim? Então faz esse rolê o um catalisador. Diferentemente daqui, ó, esse ó, o, o radical uh, hipoclorito, esse cara aqui é chamado de intermediário da reação, ó. Ele já é classificado como sendo inter intermediário Mediário, porque ele é formado, depois ele é consumido. O catalisador é consumido, mas depois ele é regenerado. Fechou aí, terminando. Ó, manjando, vocês estão manjando tudo aqui, né? Tira um print aí, qualquer coisa, professor, e a lei da velocidade é uma reação. Como que é? É uma reação elementar. Professor, aí a lei da velocidade em uma reação elementar, como funciona? Vou mostrar, vou matar esse exercício aqui e a gente fala sobre as reações ou a lei da velocidade. Quer ver? Ó. Em 2012 a Unicamp colocou essa questão aqui. Os glow sticks ou light sticks são pequenos tubos plásticos utilizados em festas por causa da luz que emitem. Não sei se já viram esses negócio aqui, né, que faz aquele brilho, o pessoal coloca como pulseirinha e coisa mais, né? Ao serem pressionados, ocorre uma misturinha de peróxido de hidrogênio com o éster orgânico e um corante. Com o tempo, o peróxido e o éster vão reagindo, que vão liberando então a energia que excita o corante, que está em excesso. O corante excitado, ao voltar para a condição não excitada, emite luz. Opa! Lembrando que aqui essa parte ó, de emissão de luz, ele está falando do modelo de Bohr. Lembra lá, né? Quando a gente fala de emissão de luz, a gente está falando de modelo atômico de Bohr, especificamente. Né? Então você tem o um processo de excitação e retorno, e aí no retorno dos elétrons, ele emite luz. Quanto maior a quantidade de moléculas excitadas, mais intensa é a luz emitida. Esse processo é contínuo enquanto o dispositivo funciona. Com base no conhecimento químico, é possível afirmar que o funcionamento do dispositivo numa temperatura mais baixa, ó, certo? Então, se eu baixar a temperatura, baixando a temperatura, eu vou ter também uma diminuição no número de colisões, certo? Então, as colisões vão ser em menor número e, consequentemente, você também terá uma menor velocidade de reação. Se você tem uma menor velocidade de reação, você também consome menos reagente, o que pode gerar uma duração maior nesse processo, né? Você está economizando reagente, entre aspas, beleza? Então, ó, numa temperatura mais baixa, mostrará uma luz. A intensidade da luz, por conta da velocidade ser menor, já vai ser menor. Então, você tem mais intensa, não pode ser, né? Então, mais intensa também não pode ser. Diminuiu a temperatura, ficou frio. Para o né, cara lá, ele vai então fazer, ó, oh, o negócio não está funcionando direito. Então, enfim, menos intensa, menos intensa. E de maior duração, que numa temperatura mais alta, diz ele na letra C, isso. Ou então, de menor duração, não, se você tem uma reação aí que tem uma velocidade menor, você está economizando o reagente e, consequentemente, faz com que você tenha uma duração maior. Alternativa letra C, como a Ellen falou. Ellen, letra C de serbino. <laughs> muito bem. Certinho aí, Ellen, muito bom. Assim a questão da Unicamp, né? Bem direto. O cara falava: olha, fez a reação aí numa temperatura menor, baixou a temperatura, então eu já sei que nesse processo, consequentemente, você vai ter ali, né? A capacidade de durar um tempo maior, mesmo que você tenha uma emissão de luz também menor. Certinho? Boa. Então tá aí. Ellen, vamos ver esse negócio da, <laughs> da lei da velocidade. Ó. Então tá aqui. Quando se fala, então, na cinética química, tem a lei. Da velocidade. Quando se fala na lei da velocidade, eu particularmente penso no seguinte: a lei da velocidade é uma equação, uma expressão que vai indicar como é que a velocidade varia né, de acordo com a variação da concentração. Porque olha só, a gente sabe uma coisa que ao aumentarmos a concentração, isso faz com que você tenha um aumento da velocidade, porque você vai aumentar o número de colisões efetivas entre os nossos reagentes, certo? Questão boa que envolve modelo atômico e energia de ativação, é verdade. Né? Mas quando a gente fala aqui ó, aumentou a temperatura ou naqueles fatores que influenciam a velocidade, a gente sim, simplesmente está falando de um parâmetro que é qualitativo. Aumentou, aumentou. Agora a gente não está indicando, indicando quantitativamente como é que a coisa acontece. Quando a gente fala na equação aqui da lei da velocidade, ela é uma equação que vai indicar, ó, indica aí como certo a velocidade, ó, velocidade aqui é alterada. Então é alterada pelo aumento da concentração ou pela variação, vou colocar de modo geral, ó, pela variação da concentração, certo? Então, o que ela está falando? Ó, sempre que a gente for escrever a lei da velocidade, ela sempre é escrita da mesma maneira. Velocidade V é igual a K minúsculo, porque é importante saber que é K minúsculo, porque K maiúsculo semana que vem vai ser de equilíbrio químico, né? que então multiplica a concentração dos nossos reagentes, sempre dos reagentes, tá? Elevado aqui a um fator X, que é chamado de ordem ou molecularidade da nossa reação. Tá? Então, ó, vê aqui a nossa velocidade especificamente. Então, nós temos a velocidade, certo? Quando nós falamos de k minúsculo, nossa, que k horrível. Nós temos a constante de velocidade, né? Constante lá de velocidade, tudo bem? A concentração, colchete, é sempre concentração em mol por litro. Aliás, eu uh, subi a aula hoje de concentração em mol por litro, não sei se vocês assistiram. Se não assistiram ainda, confira lá. Não esqueça de deixar o seu like. Assista por completo essa aula, vê se ela está boa, vê se faltou alguma coisa. Depois vocês comentam lá, beleza? E o X é nada mais, nada menos que a nossa ordem, ou também chamada de molecularidade, certo? Ordem ou molecularidade da reação. Fechou? Como é que a gente vai então escrever? Tem três maneiras de a gente escrever a lei da velocidade, certo? Então, sabendo como que é, vai ser sempre assim, velocidade é igual a k concentração de reagente. Mas aí você vai enxergar três, ó, três maneiras, certo? De escrever, dependendo da reação, claro, né? Escrever a lei da velocidade. Lembrando que a lei da velocidade também é conhecida como lei da ação das massas, certo? Então, três maneiras aí diferentes de escrever. Como é que é a primeira maneira? É o que a Ellen tinha comentado lá sobre uma reação elementar. Então, primeira delas, quando você tem uma reação elementar. Ô, Igor, mas como é que você sabe que é uma reação elementar? Então, eu não sei. Ah, não sabe? Então, se você não sabe, eu muito menos. <laughs> Na verdade, de brincadeira. O. Examinador, ele tem que falar para a gente, ó, a essa reação elementar, não tem como a gente saber, certo? Numa reação elementar, o que, que acontece? A ordem, ó, numa reação elementar, o, vou colocar assim, o coeficiente estequiométrico, certo? O coeficiente lá, estequiométrico, da reação que já está balanceada, é igual à ordem ou molecularidade da reação, tudo bem? Aquele exemplo que a gente fez, ó, da síntese de Haber-Bosch, nitrogênio mais gás hidrogênio, Sim. Dando como produto a amônia, NH3, é um caso de reação elementar. Deixa eu balanceá-la aqui, aqui, vai dar 2, aqui vai dar 3 e aqui vai dar 1. Um. Lembrando que a catálise aqui ó, é uma platina. Hum? Então, a lei da velocidade vai ser V igual a K minúsculo que multiplica a concentração do N2 elevado à primeira, que é o seu coeficiente estequiométrico. Ó. Esse coeficiente estequiométrico é esse aí. Vezes a concentração do gás hidrogênio H2. Elevado também ao seu coeficiente, que é 3, certo? Então, numa reação elementar, Ellen, quando você tem o próprio coeficiente estequiométrico, ó, o coeficiente, coeficiente. O coeficiente estequiométrico, agora sim, já vira a ordem ou molecularidade da nossa reação. Sim? Então a gente pode falar, é de ordem 1 ou de primeira ordem para o N2 e de terceira ordem para o H2. Sim. E por que que então essa equação ela indica como é que a velocidade é alterada pela variação da concentração? Porque antes a gente falava assim, aumentou a concentração, aumenta a velocidade, acabou. Só que agora, quando a gente consegue olhar a reação, né, de acordo com a lei da velocidade, a gente pode falar assim: se eu dobrar a concentração de N2, estando ele elevado a primeiro, o que acontece com a velocidade? A velocidade também dobra. Mas olha a diferença que a gente tem aqui para o H2: como ele está elevado ao cubo, se eu dobrar a concentração do H2, ele estando ao cubo, a velocidade vai ficar oito vezes maior. Olha que bacana! Então a lei da velocidade está te dizendo matematicamente, numericamente, como é que a velocidade é alterada pela variação da concentração né? Se ele tiver elevado a primeira e eu dobrar a concentração então quer dizer que ela fica também a velocidade duas vezes maior. Se eu aí multiplicar então a constração por dois e eu estou elevado ao quadrado, então eu fico aí quatro vezes maior e assim por diante. Beleza? Então assim que vai variar as nossas uh, velocidades, sim? Bom, a segunda maneira que a gente tem é quando você tem uma etapa lenta, ó, a etapa que é chamada de etapa lenta do processo, beleza? Etapa lenta é sempre a determinante da velocidade. Ó. Determinante, tá aqui, determinante da nossa velocidade. Sempre que eu tiver lá, tenho várias equações. Então, o cara fala assim, ah, vai para B, beleza? O B se transforma em C e o C, então, depois forma o D. Essas são três etapas do processo, sim? Ele fala, ó, oh, essa primeira etapa aqui é rapidona, essa segunda etapa é a lenta. E a última etapa também é rápida. Como é que a gente vai escrever a lei da velocidade? A lei da velocidade é sempre escrita aqui pela etapa lenta do processo, né? Quanto mais lenta for a nossa reação, né? Ou quando ele indicar qual é a etapa lenta, a gente escreve a lei da velocidade em cima da etapa lenta. O Igor, mas tem várias equações aqui. Sim, mas a lei da velocidade vai ser V igual a K que multiplica a concentração do B. Opa, não só o tamanho do B que ficou. A concentração aqui do nosso B elevado então a primeira que é o seu coeficiente estequiométrico aqui da reação certo Ellen beleza tirou sua dúvida quando é elementar quando não é elementar como é que a gente faz etapa lenta sempre ó mesmo que a reação tenha nada a ver com a global aí a etapa lenta é determinante da velocidade você pode ser muito rápido mas enquanto tiver alguém muito lento na sua frente você não consegue passar através dele e aí a sua velocidade é determinada pela etapa lenta beleza qual é a terceira maneira, então? Ó, show de bola, Ellen. Qual é a terceira maneira, então, da gente calcular a lei da velocidade? Que é a que mais aparece pela tabela tabela de experimentos. Ó, dá uma olhadinha, eu vou te mostrar aqui, a gente já mata essa, uh, essa relaçãozinha aqui, né? Porque ele quer, ele quer, ele quer saber. Nossa, eu tô com sono. Considere a reação a seguir que está ocorrendo a 556 Kelvin. Então, tá lá: 2 mols do HI decompondo-se em H2 e 2. Essa reação tem a sua velocidade monitorada em função da concentração resultante na segunda resultando lá na segunda tabela, certo? Então está aqui. Ó, duas concentrações do HI com aí, velocidades diferentes. E ele quer saber, nessas condições, qual é o valor da constante cinética dessa reação. Toda vez que tem essas tabelas, como é que a gente vai fazer? Ó, primeira coisa, a gente escreve a lei da velocidade. Aqui, V é igual a K minúsculo que multiplica a concentração do reagente. Fala, Marcos! Beleza aí, cara. Concentração do nosso reagente, que é HI. Só que aqui, turma, como ele deu a tabela, eu não sei dizer se o coeficiente estequiométrico aqui vai ser igual à ordem. Né? Ele quer justamente que você teste isso. Então você tem que escrever através da tabela. Como é que a gente analisa a tabela? Ó, você vai pegar os dois pontos aqui, sim. Pego os dois pontos, Sim, beleza? Aqui a gente tem um reagente só, ficou fácil. E verifico o que está acontecendo com a variação. Ó. Ele dobrou a concentração do HI da linha de cima para a linha de baixo. E a velocidade, ó, quantas vezes ficou maior a velocidade? De, de 3,5 foi para 14. Então, se eu dobrar 3,5 vezes 2, dá 7. Pô, 7 não é, 7 é a metade. Opa, então quer dizer que ele multiplicou aqui por 4. Então, entenda a tabela. Ó. Toda vez que ele, nesse caso dessa reação, ele dobrar a concentração do reagente e a velocidade aqui, então, vai ficar quatro vezes maior, a gente consegue entender qual que é a ordem molecularidade. E aí, galera, quanto vale? Né? Ficou quatro vezes maior, então quer dizer que o reagente está levado a quanto aqui para a gente tirar esse valor do x aqui? Ó? Se a velocidade, então, ele do dobrou, né? então olha o que ele está fazendo, a gente pode pensar assim. Se a concentração do HI dobrou, né? ó, a gente está vendo que dobrou aqui, e ele está elevado a x, e a velocidade dele, então, ficou 4 vezes maior, está elevado a quanto? Então, a gente pode pensar 2 elevado a x, que é igual a 4, então, 2 elevado ao quadrado. Isso, consequentemente, faz com que o x seja igual a 2. Claro que a gente não precisa fazer todo esse rolê. Perfeito, aí, Rafael. Então, a gente vai falar que a velocidade é igual constante. Que multiplica a concentração do nosso HI, certo? Elevado ao quadrado. Você fala, pô, Igor, mas a ordem dele, perfeito, Giovanni, é igual a 2, mas não é igual a esse 2 aqui? Então, eu não tinha certeza. Agora até posso falar que sim. Por isso que a gente teve que testar a tabela antes. Toda vez que ele deu a tabela, a gente testa, né? Pega de um, de uma, de um experimento para o outro, verifica o quanto variou a concentração e verifica como é que isso afetou a velocidade. Se dobrou a velocidade ficou 4 vezes maior, é porque está elevado ao quadrado. Se dobrou, ficou 8 vezes maior, porque está elevado ao cubo e assim por diante. Agora, a pergunta dele, na verdade, foi qual é o valor da constante cinética, desse valor aqui, ó, do casinho. O que, que a gente faz? Pega um valor aqui, substitui então, na nossa tabela. Bora lá! Ó. Vou pegar aqui esse primeiro valor. Ó. Concentração do HI, 001, velocidade 3,5. Então, substituindo, a velocidade aqui é 3,5 vezes 10 a menos 11 que é igual a constante k minúsculo concentração do H tá aqui vai ser igual a vou colocar aqui 10 a menos 2 para facilitar a vida então 10 a menos 2 ao quadrado né então vou ficar com 3,5 vezes 10 a menos 11 que é igual a constante k aqui vai ficar 10 elevado a 10 a menos 2 elevado ao quadrado, então dá 10 a menos 4 sim? Isola a constantezinha aqui, então K minúsculo vai ser igual, ó, passo 10 a menos 4, que está aqui multiplicando para o outro lado, dividindo, você vai ter 3,5 vezes 10 a menos 11, dividido, então, por 10 a menos 4, que vai ser igual, igual, ótimo, né? igual a 3,5 vezes 10 a menos 11, vezes 10 a quarta, certo? Isso daqui, então, nos dá uma constantezinha, quanto é que deu isso daqui, hein, galera? 3,5 vezes 10 aqui. Uh, 10 a menos 9, 9, 10, 11. Não, 10 a menos 8, é isso? 8, 8, 9. Eita, e agora? Me perdi. 10 a menos 9. Agora sim. beleza? Então tá lá. 9? Não, 9 não. vamos sei fazer conta. 10 a menos 7. Obrigado, Giovanni. 10 a menos 7. Muito bem. <laughs> Errando só para saber qual é o valor. Então, 3,5 vezes 10 a menos 7. Certo? E aí? Facinho, né? Bem de boas as três maneiras da gente calcular o nosso, né? A lei da velocidade e depois fazer qualquer coisa aí aparecer. Beleza? E aí, galerinha? De boas? Deu para calcular? Deu para ver aí como é que calcula a relação da cinética? São as três maneiras de calcular a lei da velocidade. Dúvidas aí, turminha? Estamos nos encaminhando para o nosso finalzinho. Daqui a pouco eu tenho compromisso também. seis e pouco eu preciso estar no compromisso. Né? Esses horários, segunda-feira. Tem segunda-feira que eu estou mais de boa. Segunda-feira que eu estou mais ocupado. Esclarecedor aí, Fabiola. Muito legal, cara. Boa, boa. Ainda bem que ficou claro aí para vocês. Show de bola, Júlia também. De buenas. Peguei uns exercícios bem, bem tranquilos. Né? Bem rápidos para a gente resolver. Muito bem, turminha. Então, tá aí. Alguma dúvida a mais? Então, perguntas aí. Ó, não se esqueça de depois dar uma olhadinha lá no vídeo novo que saiu, certo? É, de concentração mal política. Se bem que eu acho que vocês manjam muito bem de concentração mal política. Mas qualquer coisa aí, para quem tiver dúvida, dá uma olhadinha lá. E se souber alguém que tá com dúvida também, dá uma compartilhada no vídeo. Ajuda bastante, certo? Muito bem, galera. Ó, vamos finalizando por aqui. Preciso, nesse momento, finalizar, né? Ah, e a imagem ficou de boas depois? Né? Não sei se ficou tão ruim assim, se ficou boa, Mas. Uh, não sei, acho que a minha internet aí estava mais ou menos. Certo? Legal. Isso aí, turminha. Ah, então, semana que vem a gente fala sobre o equilíbrio químico. A gente vai juntar as informações do, de cinética química para chegar ao equilíbrio. Semana que vem eu tenho mais um tempinho, então dá para a gente fazer mais coisa. Já tragam as suas dúvidas, qualquer, quaisquer que sejam. Beleza? Já vê aí se tem exercício. Qualquer coisa, manda lá no grupo do Telegram para gente ver. A gente vai tentar resolver tudo que é de equilíbrio químico, né? Tudo assim. Tem muita coisa, mas as partes mais essenciais do equilíbrio químico e como é que ela pode aparecer nos principais dos vestibulares. Certo? Obrigado, turma. Uma ótima semana para vocês. Eu vou ficando por aqui. Essa semana a gente vai rodar vídeo. Pra caramba aí no canal, espero. né, tudo certo. A gente vai mandando os vídeos lá. Qualquer dúvida, se vocês tiverem, me manda aí. A gente vai resolvendo também por aqui. Certo? Obrigado. Muito obrigado, Rafael. Muito obrigado, Giovana. Valeu, Júlia, pelas perguntas. Valeu, Tiagão. Show de bola. Ellen que mandou várias perguntas aí. Muito obrigado por vocês terem participado. Beleza? Até segunda-feira que vem e nos vemos então, turminha. Até mais. Tchau.